Olá, o mundo dos rituais e da magia, a consciência mágica, tudo isso parece muito presente ainda em nossos dias. A sociedade brasileira se pergunta sobre o sentido e o significado dos rituais que se utilizam de crianças indefesas para atingir um benefício do sagrado, obter favores na vida cotidiana. Como compreender esta relação? Para conversar sobre este tema, sobre estes questionamentos, convidamos Rubens Alves, antropólogo, estudioso da sociologia da cultura. Está começando pela TV Horizonte, o programa Religare, programa de extensão do mestrado em Ciências da Religião da PUC Minas. Como vai, Rubens? Tudo bem? Tudo bem. Obrigado por ter aceito o nosso convite para falar desse, desse tema que nos assustou tanto no finalzinho de 2009. Eu ah. que agradeço o convite. Obrigado. Você é, pode também participar aqui do nosso programa acessando o nosso blog deixando lá suas dúvidas as suas sugestões e pode também através da nossa página ficar sabendo uh, um pouco mais sobre o curso de especialização em ciências da religião que está com inscrições abertas até o próximo dia 2 de fevereiro acesse a nossa página pucminasbr ppgcr Navegue lá pelas informações do curso de especialização, as notícias do mestrado e as notícias aqui do Religari. Aqui no Religari você participa também através do nosso canal de voz. Se você preferir, deixe o seu recado. O nosso número é 31, que é o Código de Belo Horizonte dois Rubens, nós terminamos 2009 é, com notícias é, sobre rituais é, de magia. É, utilizando de crianças não é uma notícia nova vez ou outra a, a imprensa traz não é, alguma notícia sobre algum caso dessa, dessa natureza não é? O que leva não é, pessoas a se utilizar de uma criança não é, para um ritual de magia? É, Flávio eu começaria aqui é, refletindo um pouco sobre a complexidade que é este episódio que houve é, e que está sendo divulgado agora em final, né, de 2009 pela imprensa e, e creio que é importante a gente é, refletir melhor se podemos vincular, está associando esse episódio a, a, a realmente a magia, Exato. não é? E, é? Recentemente um, um outro antropólogo um colega especialista no assunto chamava atenção é, para é, a complexidade que é que tem que foi esse episódio a pouca clareza que se tem né deste acontecimento a gente está baseando em algumas de, opiniões né é, opiniões do da, daquele que é considerado o autor o responsável o pai da criança o padrasto da criança é, também os depoimentos que nós vimos aí das pessoas, outras pessoas envolvidas né uma, uma senhora que diz que ajudou, uma outra que o, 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 este acusa, senhor né? acusa de, de ser amante dele, que ela nega. Eu até procurei é, rever esta, esta entrevistas, o programa do Fantástico e outras. É, então, acho que é, temos que ir com cuidado. Claro. Né? E, inclusive, explorar isso que eu acho que vocês estão procurando fazer aqui muito bem, que é a gente compreender o que, que é, é magia. Né? o que, que é esse conceito de magia, sim. né? E, se, e o que, que é magia? Se então, a gente ou... é, é dizer, o que, que é magia e pensando do, do, de um lugar que é o lugar que eu posso falar, que é como antropólogo, né? Em que você tem que, que a noção de magia ela tem a ver com uma relação sim com o sagrado, né? Mas para pensar esse, esse conceito você tem como ponto de referência a própria noção de religião, né? Sabemos que é, e essa, essa forma de classificação foi atribuída a rituais muitas vezes práticas rituais né? é, que estava ligado às relações do sagrado de sociedades mais antigas mais tradicionais né? mesmo certas é, atribuições que faz a certas práticas de é, é, rituais também relacionada a que era própria das, das, das sociedades mais camponesas né sim. É, então entendendo que assim, aproxima-se da, da ideia da religião quando você pensa que a magia ela implica o que em crença né em crer que determinadas práticas determinados atos né vão é, resultar em alguns benefícios para quem busca esses, é, esses serviços né sim e essa essa consciência mágica é uh ela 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 está presente na, nas, nas pessoas, você falou, isso faz referência a, a, a práticas mais, mais antigas, uma consciência talvez mais camponesa mas é, o que, que que revela a presença não é desse tipo de consciência de que manipulando a realidade de uma determinada forma é, repetindo determinadas palavras não é, executando determinados gestos e atos eu vou ter o um determinado benefício do sagrado não o que, que isso é como que isso se faz presente em sociedades é, urbanizadas né grandes centros é, urbanos também é interessante a gente pensar é, e aqui eu lembraria o nome de um importante sociólogo que chama Émile Durkheim e Marcel Mauss, né? é, Em que lembra para a gente? Que você referiu a, a noção de consciência mágica e se eu posso entender essa consciência dessa perspectiva de uma sociologia francesa dentro da a partir da noção de representações coletivas, né? É, em que você tem que uma representação coletiva é aquelas noções, aquele quadro de referência que orienta a maneira não é, de, de grupos sociais de ver o mundo, perceber, valorizar, compreender, classificar, etc. Não é? sendo que essas representações coletivas elas são da ordem muito mais aproximada de um senso comum da maneira de lidar com o mundo né Sim. e nesse sentido aí essa consciência ela implica que ela está permeada aí por vontades por emoções por desejos né? E isso é que orienta também de se pensar de se compreender a própria noção que está relacionada à noção de crença que é a fé então, né? não é uma consciência rural urbana que vai modificar isso é a experiência do dia a dia. É muito complicado a gente pensar nessa dicotomia é, rural urbano, Sim. né? Existe quadro de referência com os quais é, nós pensamos, né? nós não pensamos o tempo todo dentro de um quadro de referência <laughs> científica, de uma claro. lógica, não é? É, vou Essa é, a questão, um, né? é? Vou dar um exemplo aqui. Nós, você tem todo um é, na nossa sociedade uma medicina aí que tem lá, né? As suas práticas também rituais, né? E nós Saber, acreditamos né, na eficácia, digamos assim, dessas, dessa prática médica, da medicina. Sim. Mas nós vamos consultar ou vamos tomar um medicamento aí, muito mais utilizando de, do que, que eu diria que são as representações coletivas, de um senso comum. Nós não temos nenhuma verificação, como é isso que faz parte da ciência, ou experimentação, ou estamos fazendo testes, etc., para poder sim, sim. comprovar se dá certo ou não. Nós temos fé na assim, ciência. Assim. E isso que está na base dessa, dessa consciência mágica ou também na própria crença nos no, resultados que a ciência pode. Eu diria que, é, se, se estivéssemos em finais do século XIX, início do século XX, muito provavelmente. É, estivessem falando do lado da ciência, nós poderíamos ainda estar meio acreditando numa ciência positivista que acreditava que tudo podia ser respondido e aquilo que não fosse seria daí alguns dias, né? É, isso que resulta era questão no, de tempo e a ciência responderia de tempo, tudo, né? E aí vale até a gente lembrar aqui do, do alienígena, né? Do, do machado de assis, que é uma brincadeira com isto, né? Com essa que é uma questão muito mais de crença de uma ciência que se é, acredita que vai dar a solução de tudo. Hoje não, hoje a gente tem muito mais clareza, e eu acho que os próprios avanços dos estudos nas várias áreas do conhecimento, inclusive da, da antropologia, mostra para gente, a pra gente que as sociedades atuais, e se a gente pode até evocar o que é muito, é, a noção de pensar uma sociedade pós-moderna, é uma, a pluralidade de quadros de referência de se pensar o um mundo, em que os, os, os sujeitos, os, hoje, né, os os atores sociais, eles lidam no, no cotidiano deles, com, lançando mão é, dessas, dessas pluralidades Sim. de referências que tem. Isso é, Entendo. Né? Esse caso, é, acontecido no final do ano, serviu para atiçar também a disputa religiosa. Alguns grupos religiosos começaram a falar: tá vendo? Olha, isso é ignorância religiosa, porque a prática essa e aquela outra, elas representam um mal. Não é? Como é que isso foi utilizado ou é utilizado por certas certos grupos religiosos, né, para atiçar essa disputa. Uhum. Certamente você tem, quando se pensa a noção de magia, a noção de magia está é, aí por oposição à noção de religião. A magia seria aqueles atos né, é, que são voltados para atingir certos benefícios, mas estão ligados à ideia de malefícios, né, e, a, e são irregulares, são é, ocasionais, que alguém recorre no momento limite, etc. E você tem a religião que seria aqueles atos que é voltados, né, todo uma, um culto organizado e voltado para benefícios, etc. Então nesse sentido aí quando se pensa, quando se atribui a uma outra denominação religiosa essa classificação de ser uma religião mágica, né, de uma certa forma é uma maneira de diminuir. estabelecer, diminuir, desclassificar em, enfim, é numa disputa que é interessante porque também reconhece a eficácia não é, é a importância daquela outra religião e, e mais é, digamos assim invertendo os, os, os signos dessas Sim. dessas religiões então a gente é. sabe disso então nesse sentido há o que uma disputa uma disputa pela, por uma legitimidade não é é, da prestação do serviço do, dos bens de salvação né? e daí que você agora obviamente essa disputa no campo religioso envolve algumas é, de, denominações religiosas é, ela é, é, é algo que não é novo né mas em cada momento ressurge lançando mão de um ou outros acontecimentos Sim. que são então é, definidos de uma certa maneira okay. né? Vamos continuar falando sobre esse tema daqui a pouco. O mundo dos rituais da magia, a consciência mágica, esses são os temas do programa Religário de hoje. Nós conversamos com o antropólogo e estudioso da sociologia da cultura Rubens Alves. Vamos para um breve intervalo, voltamos já. sentido e o significado dos rituais que se utilizam de crianças para atingir o sagrado, obter favores na vida cotidiana. Como compreender esta relação? Para falar sobre estes questionamentos o Religare recebe hoje o antropólogo Rubens Alves. Estão abertas as inscrições para o curso de especialização em Ciências da Religião da PUC Minas. Acesse o nosso site pucminas.br barra ppgcr busque, busque lá o link especialização e se informe sobre esta oferta para o ano de 2010, se você quiser deixar também algum recado para a nossa produção ligue para o nosso canal de voz, o número é o 32090122 vamos continuar aqui com Rubens Alves, nós estamos falando no finalzinho do primeiro bloco sobre essa disputa entre religiões e as práticas mágicas né? no mercado religioso há uma, uma larga tensão entre esses dois grupos, no caso aí é, desse é, bom pretenso ritual de magia pelo qual teria passado o é, um menino, pelo menos é o que fala não é? aquele que, que está como acusado nessa, nessa situação. Alguns grupos religiosos começaram a, a, a levantar já suspeitas sobre as práticas mágicas, exemplo, tá vendo que perigo, não é? que mal, que ignorância religiosa. Não é? É, existe magia boa e magia má? E ainda tem aquele preconceito, né? a magia negra. O que é isso, Rubens? É interessante notar que existe uma noção que é magia. Né? Agora, é, e, enquanto magia são maneiras, como eu falava já no primeiro bloco, é, de relacionar com o sagrado que se lança mão de determinados recursos. Né? Nesse sentido que magia aproxima da técnica, para lembrar aqui Marcel Moço, um grande sim, antropólogo. Sim. É, só que. É, essas técnicas que se utiliza esses recursos para lidar para né, é, manipular com elementos com para atingir determinado objetivo é os gestos e palavras né? agora o que torna esses gestos e palavras eficazes é, em determinadas é, situações resoluções ou não de, de, de alguns problemas né, em que aquele que é o a clientela busca isso é está ligada à própria crença que se tem de que esta é, magia, não é? esse ato, é, esse gesto, essas palavras que são evocadas elas, é, elas têm força. não? Essa força está nessa crença, nessa fé. E uma força que está numa atribuição que vem do coletivo, né? de uma sociedade. Porque quando se pensa em magia classicamente, desde uma perspectiva inclusive antropológica, a noção de magia implica que não é a crença de um indivíduo ou outro numa coisa, é uma coisa. É, é, é algo que tem um valor, porque é algo que tem um, um, uma dimensão mais coletiva. Né? Que não só de parte de alguns da sociedade, mas que perpassa toda a sociedade. Sim. E é interessante quando, dentro de uma, é, de uma tensão que você tem, de uma disputa, que é óbvio que você tem dentro de um campo religioso que é cada vez mais plural. Né? Hoje você não tem é, em, em nenhum lugar do mundo uma única religião que é ela que, é, que tem a hegemonia, né? é, mas você tem várias religiões. Né? vários E esse campo é um campo de tensão em que há é, as disputas. E, obviamente, há certas atribuições de definir uma ou outra. Falei isso no primeiro bloco também. Religiões como mágicas ou não, ou denominações, ou certas práticas rituais, associar a determinadas religiões. Né, Neste fato, particularmente, lembrando, é, o, o, inclusive, uma entrevista de um outro antropólogo, antropólogo o que ele mostrava? Bom, é, há elementos ali que se associa às as agulhas, associa ao rodu, ele, mas a água benta que se associa às questões do é, do, do catolicismo. Do catolicismo né? Então, é, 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 há ali uma, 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 a opinião do, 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 da, desse acusado, desse padrasto, de que é uma mãe de santo, o ajudou. Quer dizer, elementos que se associam a, dessas, a determinadas denominações religiosas, mas que, são, que, que não, não dá para configurar que, olha, essa prática que, que aconteceu desse evento é pode ser, assim, questão. dizer é, que, foi uma, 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 que, é, que é um ritual de uma magia, um culto. Não é. Não é muito. É, é, muito complicado isso. E outra questão também que se coloca: né? a motivação, que é, neste caso, muito mais ali passional, emocional e por aí. Agora, obviamente, os atores que estão envolvidos né? eles, eles, eles buscam construir narrativas. Né? Os próprios relatos que se tem desde a Idade Média, de, de que, olha, era, era bruxaria, isso era magia tal, esses atos, o que, que se baseava em relatos? Né? Tinha lá uns relatos que tentavam é, comprovar ou negar esses atos. Então, é, são muito pobres os elementos desse episódio para tentar associar, e sobretudo o risco de estar tá, é, tentando associar isso a religiões. Né? Se estamos falando em magia, magia está por oposição à religião, ou seja, não é um culto organizado, né? não, com, não é constituído por um corpo de especialistas, de profissionais, como são as instituições religiosas. Né? Não é um culto regular, então não, não é possível. Eu acho que é, seria equivocado a gente querer associar isso a, de, a qualquer que seja a denominação Exato. religiosa. É isso né? faz parte desse debate. Né? É, houve, é, como há em geral, uma apropriação, é, enfim, comum, corriqueiro, no dia a dia, não é? popular. Não é? É, bom, do que seja evangélico, do que seja católico, uhum. do que seja é, de alguma matriz africana houve uma exploração né Sim. aquela senhora me lembro da, da imagem não é que se auto a hoje não pode realmente implicar uh -huh. nenhuma tradição específica que ela se auto intitulou né, é, ou foi chamada de mãe de santo uh -huh. né? é, ela também usava uma, uma camisa com, com uma figura do Imaginário católico uma santa católica isso revela essa, essa pluralidade toda aí de uh -huh desse imaginário religioso brasileiro e universal, é? mas é, de qualquer forma, por que que no Brasil o que se refere à magia acaba recaindo sobre o candomblé, sobre a umbanda, sobre as, as, as religiosidades de matriz é, africana, é? em menor grau talvez alguma espiritualidade indígena? O é? é, que, que é isso que recai sobre essas tradições? É? O peso? Uma, é, quando um, um episódio não é dessa natureza, ocorre? É, existe todo mundo um, já uma larga literatura em que está trabalhando sobre essas questões é, da pluralidade do campo religioso né, e as tensões que tem neste campo e sobretudo como algumas denominações religiosas, muitas vezes as de matriz africanas é, estão, são colocadas numa posição de inferioridade, de descrença etc... É, Todavia a gente tem que ver que o Brasil tem, um, tem uma história, né? uma história de formação né? é, é de, de grupos sociais né? que são colocados em posições diferentes, né? em situação de dominação e dominados. Né? Há toda uma, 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 é, todo um processo histórico que está ligado ao racismo, às discriminações raciais, que leva a certas... É, referências e valores associados a determinadas de denominações religiosas, a determinados grupos, serem, é, de uma certa forma, des desqualificadas. Né? Então, tá, isso está relacionado muito à história brasileira, né? a nossa história, que é uma história extremamente. É, problemática desde a colonização, né? então o que, o que acontece hoje numa outra versão não é diferente do que se acontece já historicamente Sim. dentro dessas nas relações dessas As religiões, relações, né? relações de poder é, também. É. Né? É, exatamente. Então agora, é, obviamente é um campo de tensão, é um mercado religioso em que qualquer elemento às vezes é é apropriado, é, é interpretado. Agora, tem uma questão que se existe um imaginário. O que, o que, o que, o que é, Magia, como a religião, está ligada a questões de crença. Né? Desse, é desse quadro de referência aí. É, agora, entenda-se se há toda um, uma, uma evocação de que, olha, tais acontecimentos estão tá relacionados. Isso é porque esse imaginário... Né? Isso está presente no imaginário da sociedade Sim, no brasileira, subconsciente É, nesse né? imaginário está Exato. presente aí a crença da magia. Olha, eu você explicou a diferença até a tensão entre religião e magia, mas não tem vários componentes de magia também nas religiões? Não? Essas que se auto intitulam, não, nós somos aqui uma religião, nós temos um culto organizado, um corpo sacerdotal, um livro sagrado, etc. Mas também ali a gente não nota uma presença de rituais mágicos não porque esse óleo pode fazer não sei o que, essa água não sei qual não porque se você ficar olhando aqui para não para essa esse objeto você vai obter o favor y não há também um elemento de magia que, que permanece não e, e que late aí no, no, no interno não. dessas e vibra no interno das S tradições religiosas sim há uma aproximação acho que tem que estabelecer a diferença entre magia e religião a, a essas Duas maneiras de, de interpretar ou classificar os atos é, rituais são diferentes, né? As sim, práticas sim. rituais, tem, mas são práticas rituais que estão ligadas à comunicação com o sagrado. Sim, né? sim. Agora, elementos, é, o, que se, o que aproxima, obviamente, é há a diferença, mas o que pode aproximar, o que aproxima, não é. Elementos da religião e, e, e a magia, realmente é você manipular com determinados recursos, usar determinados recursos né, para atingir determinado objetivo. Por exemplo, né, é, de você usar de certos artifícios como mediação né, com sagrado. Então, Sim. isto aí é, um, é um, o que tá, aproxima a, né, o que há de, de, de próximo né, entre o que é magia é, e religião. Em né? pensar que uh, um, anteriormente, sobretudo uh, entre, como eu referi no primeiro bloco também, essa magia estava muito a, a, uma, a, a uma maneira de você tentar classificar cultos Sim. de sociedades tradicionais. Agora, de tudo isso, nós estamos terminando o programa, Rubens. É, Para a gente entender é, o que acontece na, na vida cultural de um povo, a gente tem que estudar muito a religião desse povo. Não? esse Com imaginário certeza. religioso não pode não estar ausente, né, da pauta dos nossos estudos. Com certeza, é importante sim a gente informar, ler, estudar muito, né, e compreender que a nossa, a, a, o nosso cotidiano, né, ele é orientado não só por uma racionalidade nua e crua, digamos assim, sim. mas por outros, né, outros Elements. quadros de referências em que as pessoas é, recorrem né, em busca de sentido para aquilo que às vezes é complicado, ah, tá difícil de explicar. Rubens, muito obrigado pela sua participação agradeço. aqui no, no Religário. O Religário de hoje fica por aqui. Agradeço a sua companhia, a sua decisão, a sua escolha de ter ficado aqui, aqui conosco. Estão abertas inscrições para o curso de especialização em ciências da religião da PUC Minas até agora, o dia 4 de fevereiro. Para mais informações, acesse o nosso site purquiminas.br. ppgcr e clique no link Especialização. Até o próximo Religare Conhecimento e Religião.